Olá pessoal, tudo bem? Caminhada Natureza segue. Pessoal, estou aqui do lado de cá de Pedreiros. Aqui é onde passava uma ponte antiga. Isso aqui vocês estão vendo aqui na minha frente, aqui ó, atrás de mim aqui é uma pilastra de uma ponte antiga. Provavelmente essa ponte aqui era para passar as máquinas para o outro lado. Aqui pega uma estrada aqui na frente para passar as máquinas, fazia aqui era uma ponte, pessoal. E com certeza as máquinas passavam por cima aqui dessa ponte aqui. É uma pilastra muito resistente aqui. Eu vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. Pilastra muito. Vê essa pilastra aqui, ó. Bem resistente essa pilastra. Eu vou ver se eu passo aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Olha como é que é essa pilastra aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Ali do outro lado ali fizeram uma ilhazinha também para tomar banho, ó. Não sei se vocês estão vendo aí, ó. Uma ilhazinha lá do outro lado, entendeu? Para tomar banho. Tá vendo, pessoal? Aqui é a pilastra aqui, ó. Pilastra de pedra, entendeu? Então, pessoal, se você gostar do vídeo, curta, compartilhe, dê um like. Um abraço.